Olha o caminhar do elemento, é o passo belém. Brilha, brilha. Maquinas concluídas 0/4R. Unoplimimas. Eu consigo voar. Vou roubar aqui esses itens, ok? Depois eu pago em 2028 eu pago. Tchau, gente, vou viajar para Mossoró. Depois eu volto, em 2030 eu volto. Vou fazer uma mágica, olha. Duvido essa mágica funcionar. Funcionou, viu? Ainda bem que eu voltei ao normal, não queria ficar sem rosto. Oi, gente, bem-vindos ao meu canal aonde eu vou fazer mágicas. Hoje eu vou fazer um fantasminha verde Chernobyl da Chopin.